Pereira. E por um minuto, enquanto o deputado se dirige à tribuna, ao deputado Mandetta, por gentileza. Obrigado, presidente. Em tempo que cumprimento a todos os parlamentares, colegas do PMDB e ao grande partido do Movimento Democrático Brasileiro, eu não posso aqui deixar de registrar a história do MDB no então estado de Mato Grosso, especificamente em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Não era a capital, era a peça de resistência, quando nos anos 60 o meu pai e um conjunto de pessoas coletaram as assinaturas. Meu pai foi vice-prefeito pelo MDB do saudoso Plínio Barbosa Martins, que foi deputado federal nessa casa, irmão de Wilson Barbosa Martins, a grande liderança do MDB, do PMDB naquele estado. Então, em nome deles, eu transmito a todos os parceiros do PMDB, dizendo que nos alegra muito a revisão política dos destinos do PMDB nesse momento tão importante para a vida política do país. Parabéns, PMDB.